Show de bola! Já aprenderam então a tirar os olhos vermelhos das imagens de forma facílima, né? Então agora vamos fazer uma coisa, vamos criar um novo aqui, 700 por 500. E já que eu mostrei aqui essa ferramenta aqui, Red Removal Tool, vou aproveitar então, já que eu estou aqui, vou mostrar essa primeira aqui, Rubber Stamp Tool, certo? Bom, para que que serve isso aqui? Isso aqui serve para você fazer pequenos ajustes, pequenas correções nas imagens, nas fotos. Deixa eu pegar uma foto aqui, acho que, se não me engano, está aqui em desktop. Deixa eu ver, para papá. Essa aqui, Viagem Beto Careiro. Ele fez uma viagem aqui. Então, veja que aqui até eu coloquei até de propósito essa manchinha aqui, certo? Para mostrar para vocês como é que eu poderia fazer para tirar esta mancha aqui, tá ok? Então vamos lá. Como é que tu vai fazer para tirar esta mancha? Vamos aproximar mais aqui. Tá aqui um 300 aqui. Bom, tá bom, vê que o olho de, os olhos dele também tá meio vermelho. Já vamos aproveitar aqui, já que estamos, vamos pegar e vamos também ajeitar os olhos deles aqui. Olha só, ajeitamos aqui. De repente passar mais uma vez para ficar um pouquinho melhor. Vamos puxar isso aqui um pouquinho para baixo. É o mesmo, precisa. Vamos jogar aqui para 100. Então, veja só os olhos dele, que perfeito, ó. Vejo que já tá. Já tá. De repente até poderia ajeitar um pouquinho mais aqui. Esse olho aqui. Ó, agora melhor ainda, né? Certo? Bom, e essa manchinha, como é que vamos fazer para tirar essa mancha, pessoal? Isto aqui é muito simples. Aqui então nós temos a ferramenta Rubber Stamp Tool. Tu pode clicar nela e, pressionando a tecla Alt do teclado, tu seleciona numa região próxima, porque tem que ser uma região, no caso, que eu quero que essa mancha saia e fique parecida com aquela região lá. Então tu vai clicar aqui, certo? Beleza? Aí tu solta o Alt e aí tu vem aqui e pressiona. Então veja bem que agora estou deixando aqui. Beleza, eu acabei de tirar. Se vocês voltarem pra cá, olha aqui como é que ficou. Veja que não tem sinal de nada, certo? De repente, se tiver um olhar bem atento, pode ser que tu veja ali que ficou uma manchinha um pouquinho escura, certo? Tu pode corrigir isso aqui. Vamos voltar lá. Vamos, ó, deixei a minha mancha lá, bem original. Vamos voltar lá então. Vamos novamente pegar o Alt. Vamos pegar esse aqui do lado, que de repente é um pouquinho mais claro, ó. Com o Alt ele fica assim. Seleciona a cor que tu quer, aí solta. Vejo que ele ficou bem grandão essa bola aqui. Então vamos pegar o tamanho aqui. Vamos botar tamanho 5. Vamos ver como é que ficou o tamanho 5. Ficou meio pequeno. Vamos botar tamanho 10 então. 10. E aqui vamos colocar aqui. Olha aqui, ó. Vejo que agora ficou bem menor aqui. Vamos botar aqui. Olha só. Certo? Vamos voltar aqui. Ó, agora, na verdade, parece que ficou aquela manchinha lá. Vamos escurecer ela. Então, ó, pressiono a tecla Alt. Clico aqui. Certo? Aí solto e volto e clico aqui. Ele vai deixar ela escurinha aqui, ó. Olha só. Certo? E assim tu vai fazendo. Claro que você tiver um pouquinho de tempo aí, tu vai ajustar como você quiser. Eu particularmente não sou muito dessas imagens de ficar mexendo assim. Meu negócio é um pouquinho mais mesmo, é parte de programação. E aqui ficou, pessoal. Na verdade, é o que aconteceu aqui é que nós temos aqui aquela. Se você vier aqui, por exemplo, deixa eu pegar ela bem pequena. Olha só, peguei ele, certo? Tamanho aqui, eu vou botar tamanho 5, certo? Botei tamanho 5. E aqui, você vier aqui e clicar com Alt aqui, veja que aí tu consegue e trabalhar de uma forma bem minuciosa, ó. Ou seja, pontinho a pontinho, pixel a pixel, até se você quiser. Olha só, se você botar tamanho 1, certo? Então você vai realmente pixel a pixel. Então tu consegue corrigir toda e qualquer deformação que tiver. Veja que bem, tu pode aproximar aqui 800 aqui, ó, e realmente fazer
alteração que você quiser, certo? E que ao olho normal, assim, você não vai nem perceber a diferença. Ok? E, bom, então vamos voltar aqui. O padrão normal, pessoal, é 16 aqui, e o tamanho aqui padrão é 50, tá? Então vamos deixar esse padrão 50 aqui, 16. Ok. Então olha só, vamos voltar aqui as nossas configurações aqui. Ou vamos pegar e vamos fazer aquela imagem aqui em cima, certo? Vamos aproximar aqui uns 300 aqui. Veja que aqui, pessoal, não é uma pintinha real, porque veja que ficou aquela aqui ao redor dela, porque na verdade eu fui lá no punch e botei um pontinho ali só para fazer de conta que eu tinha uma pinta, tá ok? Então, na verdade, no mundo real, se a pessoa tem uma pintinha aqui, fica bem até mais fácil ainda de fazer, tá? Então, o que que a gente vai fazer aqui? Vamos vir aqui, normal, certo? Vamos pressionar a tecla Alt aqui, capturamos a cor, certo? E vamos pintar aqui, certo? Olha aqui, ó, pintamos aqui, tiramos aquela pintinha ali, tá ok? Vamos voltar aqui agora, 100%. Eu vejo que na verdade ele acabou ficando um pouquinho manchadinho lá. Sumiu a pinta, mas ficou um pouquinho manchadinho. Vamos voltar lá. E agora é um trabalho braçal, né, pessoal? Pode vir aqui colocar uns 400 aqui, tá? Vem aqui, diminui aqui para o tamanho aqui para, sei lá, um 8, por exemplo. Pressiona tecla Alt. Captura aqui a cor que tu quer. Certo? E daí tu vai colocando ali para que ele de repente fique o mais parecido com o resto possível. Certo? Para quem é artista de fato, vamos ver aqui agora. Ó, vejo que agora, pessoal, praticamente não dá para perceber nada lá, ó. Certo? Nem que tinha alguma coisa lá. Certo? E aqui a mesma coisa, tu poderia fazer esse trabalho bem braçal aqui. Vir aqui, pegar pontinha a pontinha, para não ficar nenhuma mancha, não ficar nada aqui. Vamos pegar essa cor aqui, aí vamos levar aqui, ó. Já que estamos aqui, vamos tentar fazer ele. Vamos ver aqui. Sem. Ainda parece mínima coisa. Tudo questão, pessoal, de ajuste, certo? Tudo questão de ajuste. Vamos capturar, por exemplo, essa cor aqui e vamos botar lá. Agora vai ficar meio manchado, né? Agora não ficou bom. Vamos capturar essa cor aqui. E assim tu vai ajeitando, tá? Até que ele fique sem a cor. Veja que aqui de cima, aqui ó, veja que esse aqui de cima ficou perfeito aqui, não aparece absolutamente nada. Aqui é questão de você fuçar ali e ir ajeitando até que ele fique bem bacana, ok? Eu até vou salvar isso aqui, tirando manchas. Não vou nem salvar isso aqui, porque acredito que vocês já tenham entendido bem o uso da ferramenta, então, Rubber Stamp Tool. Ok? Obrigado, pessoal. Até a próxima videoaula. Um abraço e tchau. Ah, só para finalizar, né, aquelas famosas pintas que tu vê nas revistas, né, aquelas pessoas com o rosto perfeito, com certeza o pessoal foi lá, deu um zoom lá, né, absurdo, né, no zoom aqui, e foi lá e mexeu, com certeza, para tirar, deixar perfeito aqui o rosto da pessoa, certo? E veja bem que tu pode até vir, até usar isso aqui mesmo, olha só. Veja bem que tu pode até vir aqui e fazer, olha aqui, ó. Para capturar exatamente ali, ó. Olha, tu pressiona a tecla aqui, vem aqui e vai colocando até que ela fique. Olha aqui, ó. Tô corrigindo aqui mais ainda. Veja que se você der um zoom realmente para aproximar bastante, nossa, tu consegue botar aqui sem.
Olha, veja aqui agora, olha só, pessoal. Veja que agora nem sequer aparece mais aquela manchinha que tinha antes aqui. Estão vendo? Nem sequer aparece mais. Então, por quê? Porque a gente teve um pouco. Agora tirei um pouquinho de capricho aqui. Fui lá, procurei melhorar um pouquinho mais. Olha aqui, ó. Ah, olha só. E se você quisesse ainda, poderia. Imagina, bota aqui 3.200. Nossa, não sei nem o que é tudo isso aqui. Aqui tá o nariz dele, ó. Opa, vamos voltar aqui. Aqui tem, ó, veja que aqui tem um pouquinho de mancha ainda. Então tu poderia ainda usar ele aqui, aproximar, pressionei aquela Alt aqui, vir aqui pintar um pouquinho mais. Olha só que fantástico. Então, pessoal, isso aqui é tudo questão de você realmente entrar aqui, ajeitar, mexer, que não tem erro, certo? Obrigado, até mais e tchau.